Bom, galera, sejam bem-vindos. Bom dia a todos. Tudo bom? Bom dia, Kade, Aone, Bom Leila, dia. Áudria, Darlan. Deixa eu ver mais. Que tá aqui? A Sami, o Bruno. Acho que eu falei aqui todos, né? Bom dia a todos. Bom dia, professor. Bom, galera, hoje vamos dar continuidade ao nosso assunto e deixei também para vocês um exercício aí legal, DPB Prova. É só acessar e fazer. Vamos lá, então. Vou E compartilhar atividades no módulo 1 a do livro. atividade do livro. É o módulo 2 já. Essa aí já é o Sim. módulo 2 do livro 3. Uma parte é do módulo 1, que é espelhos planos, e espelhos esféricos é o módulo 2 de vocês do livro da CPB. Isso. Bom dia, Sam. Vamos então, e vamos que vamos, vou compartilhar aqui para vocês o slide aqui do conteúdo. Apareceu aí o compartilhamento? Apareceu, né? Ainda está compartilhando. Apareceu. Ótimo. Então vamos lá. Bom, galera, espelhos física. Vamos trabalhar hoje espelhos planos e espelhos esféricos, ok? Espelhos planos e espelhos esféricos. Superfície aqui do espelho plano é uma superfície aqui irregular. Quando você vê esse cabelinho aqui, significa que é um espelho, certo? É a costa do espelho. Quando vocês olharem, né, esses fiozinhos aqui atrás. Isso aqui é um espelho regular, superfície regular. E aqui é uma superfície irregular, igual a nossa superfície, né? O nosso corpo. Não é uma superfície regular, é uma superfície irregular, certo? Superfície dos móveis e tal. Não é uma superfície de um espelho, é uma superfície irregular, que é chamada também de difusa. Aqui a superfície é uma superfície refletora. A melhor superfície refletora que nós podemos ter é na. Pelo menos encontrado é o metal. Se você polir ele bem, você consegue ter um espelho. Os espelhos da sua casa, que são de vidros, são metais atrás, para quem não sabe. E essa superfície refletora metálica reflete. A luz vai bater e ela vai voltar. Você consegue ver sua imagem perfeita no espelho plano, porque ela vai voltar, ela bate e volta, reflete. É perfeitamente. Enquanto que na superfície irregular, ela vai incidir numa superfície irregular, como a superfície não é regular, ela é uma superfície cheia de atrito, ela vai refletir para vários sentidos. E é por isso que eu consigo ver no espelho, para você conseguir ver no espelho, a sua imagem no espelho, você tem que olhar na frente do espelho, porque vai refletir de forma regular, ou seja, somente no sentido. Somente numa direção vai refletir. Você tem que estar na frente. Professor, Diga. tem uma pergunta. Pode perguntar. Oi? Pode perguntar. Quer falar alguma coisa? Sim, eu tenho uma pergunta. É sobre aqueles casos tiveram, tipo, em 2015 na televisão de domingo, que eu acho que foi até no programa do Google, que eles faziam uma. Tem um vídeo de uma mulher que passou na frente espelhando, fletida, aí ficaram falando que ela era um vampiro e tal.
Isso é um fenômeno real ou é só brincadeira mesmo? Que eles passaram na frente do espelho ela não conseguia refletir a imagem? É, aí claro que ele era um vampiro. Não sei. É um fenômeno na física ou é só com esse Bom, programa? se ela tiver uma, assim como a gente está vendo aqui, se ela tiver uma superfície, por exemplo, a superfície de uma pessoa é uma superfície irregular, nós vamos conseguir ver ela, certo? Nós conseguimos, a luz vai bater nela e vai voltar para os nossos olhos. Eu vou conseguir ver ela. E se ela ficar na frente de um espelho, esse reflexo de luz vai bater no espelho, aqui, vai bater no espelho e vai voltar para ela ou para quem está olhando para aquele espelho, né? Ou seja, se a gente conseguir ver ela, é porque o espelho também vai refletir essa mesma luz, entendeu? Se a gente consegue ver ela, porque a luz vai bater nela e vai voltar para o nosso olho, né? E se a gente consegue ver ela no espelho, é porque a luz vai bater no espelho e vai voltar para. Ou seja, a imagem que a gente vê no espelho é uma imagem de tabela, sabe tabela? A gente vê ela, aí a luz que ela reflete ao invés de ir para o nosso olho, bate no espelho e volta por tabela para o nosso olho. Entendeu? Se ela for um corpo, agora essa explicação do vampiro, de não conseguir ver a imagem, o lógico era que a gente não iria conseguir ver ela também. Entendeu? O lógico seria esse. Porque se o espelho não reflete a luz, significa dizer que a gente não consegue enxergar aquele fenômeno. Agora, não sei se tem alguma explicação por trás disso, entendeu? Em relação à física, eu nunca escutei falar, entendeu? Por que que não conseguimos ver imagem nos espelhos e pessoas que têm essas características, né? Lendárias de vampiro e tal. Isso aí eu nunca ouvi falar na física, entendeu? Se tem luz, se reflete luz, conseguimos enxergar. Se não reflete luz, não conseguimos enxergar. Basicamente é isso, entendeu? Basicamente é isso. Tá bom? Ok. Deixa eu tentar passar. Não sei por que não estou conseguindo passar. Ah, passou. Aqui o espelho plano. Olha aí, ó. Bateu, voltou, eu vou conseguir enxergar, entendeu? Esse raio que bate assim, que vem da luz, ele é chamado de raio incidente. Imagina que isso aqui é um espelho, certo? Um espelho plano. Um raio incidente, ele vai bater e vai voltar. Mas existe uma reta que vocês já aprenderam lá no ano passado, que é chamada de reta normal. Essa reta normal é uma reta perpendicular à superfície. Lembra que a normal sempre é perpendicular à superfície, faz 90 graus. Se a superfície está embaixo, a normal está para cima, está aqui nessa direção. Se o espelho está bem aqui, a normal vai estar para frente, dependendo da situação. Se o espelho está em cima, a normal vai estar para baixo. Sempre é assim. Então vamos lá. Isso aqui é o raio que volta, é o raio refletido. É aqui que a gente consegue ver as informações, porque olha só, como é que funciona? Já expliquei para vocês. Como é que funciona na física? Vocês estão conseguindo me enxergar? Porque tem uma coisa acesa. Aí, falar nisso, deixa eu acender aqui as outras. Peraí. Aí tem uma lâmpada acesa, eu vou conseguir enxergar. Ah, tem pouca informação, professor. Eu não estou conseguindo enxergar direito. As informações de luz do senhor não estão conseguindo chegar até os meus olhos. Dá para aumentar? Então eu coloco mais luz, ó. Colocando mais luz, vocês vão conseguir me enxergar mais. Vão conseguir me enxergar melhor. Vocês entenderam? É assim que funciona. Quando você vai tirar uma chapa, vai pegar uma chapa, vai verificar a chapa, vamos dizer, de ultrassom, o ultrassom vai bater e vai voltar e vai levar as informações para o computador. Entendeu? O que que a luz faz? Ela transporta informações. É isso que a luz faz. Ela transporta informações.
Como é que ela vai transportar informações? Ela vai incidir no objeto e quando ela volta, ela vai levar informações. Ah, vou lá, o exame de ultrassonografia. Já não é a luz, a ultrassonografia, o som, o ultrassom bate no bebê, volta na ultrassonografia. Quando volta, já vai refletindo, raio refletido, ó, RR, já vai refletindo com informações necessárias. É como se fosse dados, entendeu? Não tem os dados binários dos computadores, que são levados para o computador, através da rede, é a mesma coisa. A luz, ela é uma onda que leva informações através da rede. A diferença é que nosso computador é o cérebro. Que vai, os olhos captam, são, é a antena que vai captar esta luz e o cérebro vai interpretar o que está recebendo. A mesma coisa o som. Eu estou conversando com você. Eu estou emitindo informações através do... Só que não está refletindo. Não está refletindo, já está indo direto. Vai direto para o seu ouvido, a antena, o nervo leva para o cérebro e o cérebro decodifica a informação dessas ondas, seja onda sonora, seja onda luminosa, tanto o som quanto a luz, são ondas que levam informações, principalmente através das reflexões. Ou você cria informação, como você está ouvindo aí através do seu aparelho, você está vendo aí esta informação chegando a seu ouvido, ou você gera, você tem a fonte sonora, ou você gera a onda com a informação, ou essa informação ela é refletida. O som ele reflete? Claro, o som ele reflete. Olha o exemplo que eu acabei de dar, ultrassonografia. A informação é levada através de reflexão. Eu quero saber a informação que está dentro do oceano. Tomando o ultrassom para dentro do oceano, vai bater e vai voltar e vai trazer a informação ao meu ouvido. Entendeu? A vampira, se não tinha informação no espelho, é porque ela não estava ali como matéria. Mas também as pessoas não iam conseguir enxergar ela, entendeu? Se por acaso ela não conseguir refletir a luz, tem que ter essa informação, certo? Tem uma outra aplicação de reflexão da luz, que é o do som, é o sonar, que dá para medir profundidade de oceano. Tem o golfinho, que trabalha também com a ultrassonografia, baleia, emite ultrassom, bate e volta, trazendo a informação dos obstáculos ou aquilo que está em sua frente. É um sonar. Que a baleia, o golfinho, né, alguns navios têm, emitem ultrassom, bater e voltar e receber a informação. Ok? E a luz tem um radar, que é com a luz. Com ondas eletromagnéticas, especificamente, na verdade, não é luz, é onda de rádio e micro-ondas, que é o radar. O radar vai bater, vai voltar e trazer a informação do ar, do espaço, o que está ali, né? Na atmosfera ou acima da atmosfera. Então, vamos lá. Esse aqui é o ângulo formado, ângulo de incidência. Ângulo de incidência é o formado pelo raio incidente e a normal. Esse aqui é o raio refletido, formado pelo ângulo de incidência, ou pela normal e o raio refletido. Ângulo de incidência forma com o ângulo de incidência e a normal. Raio refletido, ângulo formado. Pela normal e pelo raio refletido. Está aí, raio incidente, raio refletido, ângulo de incidência e ângulo de reflexão. Tá? Está aí. Eu tenho aqui duas leis do espelho plano que eu quero que você memorize essas leis da reflexão em geral. Qual é a primeira lei? O raio refletido e a reta normal, reparem que estão no mesmo plano. Estão no mesmo plano. Não é porque é espelho plano, não. Estão no mesmo plano. Está vendo aí? Vocês não estão olhando em um plano diferente.
se estão no mesmo plano, são considerados coplanares, certo? Se vocês olharem aí na tela, isso é um plano. Se vocês tocarem, isso aqui é um plano, é uma área. Estão na mesma área. Isso significa dizer que são coplanares. Tá? O raio incidente, o raio refletido e a reta normal são coplanares. Uma outra coisa também, uma outra lei que eu quero que vocês memorizem, é isso aqui. Esses ângulos aqui, sempre, se vier na sua prova, vocês podem dizer, podem marcar que sempre o ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão. Eu disse que sempre, sempre eles são iguais. Não importa, o ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão. Ah, mas a superfície é rugosa. A superfície é irregular. Significa dizer que o ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão em qualquer situação. Sempre que o raio incidir, ele vai refletir com o mesmo ângulo em relação ao normal, tá? Isso é uma lei, né? Os raios... Passou pela primeira lei. Diga. Qual é a primeira lei? Primeira lei. Tá aqui, ó. Raio incidente, raio refletir e normal são coplanares. Ou seja... Ok. Estão no mesmo plano. E a segunda lei, o ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão. Essas são as duas leis aí para você. Ok? Ok. O corpo pontual, só um ponto mesmo. Vou pegar aqui um espelho. Tá aqui esse espelho bem aqui. Esse espelho, eu vou colocar um objeto na frente desse espelho. Se tu consegues entender. Quando eu coloco um objeto na frente desse espelho, imediatamente vai aparecer o quê? Uma imagem. Né? Reparem que se esse espelho for plano, a distância desse objeto é igual à distância da imagem. As distâncias vão ser iguais. Vou colocar um observador bem aqui. Esse observador, essa, uma menina, está aqui de saia, está observando esta imagem que apareceu dentro do espelho. Lembrando que as imagens que aparecem dentro do espelho são chamadas de imagens virtuais. As imagens que aparecem dentro do espelho são chamadas de imagens virtuais. As imagens que aparecem projetadas, por exemplo, aqui, ó. Imagine que essa imagem que vocês estão vendo aqui seja uma imagem projetada. Se é uma imagem projetada de algum projetor, isso aqui é uma imagem real, imagem de cinema, imagem de data show, é uma imagem real. Agora, a imagem que aparece dentro dos espelhos são chamados de imagens virtuais. Estou vendo aqui, essa pessoa não está olhando diretamente para o objeto, diretamente da fonte. Ela está olhando para o reflexo desse objeto, que é a imagem. Olhou aqui, está vendo aqui a direção aqui do olhar dela, né? Aqui agora eu vou fechar aqui com um triângulo. Está aqui a distância que eu falei. A distância do objeto é igual à distância da imagem. A distância do objeto até o espelho é igual à distância do espelho até a imagem. As imagens são iguais, certo? É a mesma imagem. Isso é uma característica do espelho plano. A distância do objeto até o espelho é igual à distância do espelho até a imagem. Elas são iguais. Isso aqui é um corpo que ele é pontual, certo? É só um ponto. Vou ter apenas um ponto e vou ver esse ponto lá dentro do espelho. Já o corpo extenso, ó, vou colocar um corpo agora maior. O corpo ele é extenso. Não vai ser tão simples assim. Ó. Vou colocar a letra F. De corpo, um F grande, um F extenso. Corpo extenso. Quando eu coloco esse objeto na frente desse espelho, olha o que vai acontecer. Esse ponto que vai aparecer aqui, esse ponto que aparece aqui,
Aqui, mesma coisa, a distância do objeto é igual à distância da imagem, a mesma coisa, tá? Vai ser o mesmo D. Só que qual é a diferença? Se o corpo for extenso, vai aparecer uma coisa que vai inverter a horizontal dela. A horizontal dela, ela vai se ficar invertida, mas não significa dizer que ela vai ser classificada como imagem invertida. Quando você inverter a posição, ou inverter a imagem na horizontal, esquerda para direita para esquerda, se você inverter a imagem na horizontal, isso é chamada de, não sei se você consegue, deixa eu ver se eu escrevo isso para você. Isso é chamada de imagem enantiomorfa. Deixa eu escrever aqui. Imagem O nome dessa imagem é imagem Enan. Peraí que estou escrevendo devagarzinho aqui. Enan, para te escrever, vai escrevendo aí. Enantiomorfa. Enantiomorfa. É o nome dessa imagem que aparece invertida na horizontal. Tem espelho que inverte na vertical, que a imagem fica de cabeça para baixo. Aí sim eu vou chamar de imagem invertida. Imagem invertida quando ela fica de cabeça para baixo. Quando ela inverte só na horizontal, eu vou chamar de imagem enantiomorfa. É assim que é dito aí. Então, aqui a imagem, ou eu posso chamar também de imagem reversa, tá? Mas contanto que não chame invertida, que é uma característica de um espelho, dos espelhos, né? A imagem direita ou invertida, ou de cabeça para cima ou de cabeça para baixo. Então você vai chamar de imagem reversa, ok? Bom, se eu colocar, por exemplo, como é que fica Edu? Edu numa imagem enantiomorfa. Como é que fica Edu? Vou até aumentar isso aqui. Edu, ardo, né? Você pode experimentar para ver como é que fica a sua imagem enantiomorfa. Eduardo, como é que fica? Fica assim, ó. O, né? Vai inverter. Acordar o bu poder O, dra. Repara que eu também estou invertendo as letras. Não é só a posição, não. Estou invertendo as letras. O, dra, o, dra, o, dra, u, der, ó. Parece aquelas músicas da Xuxa, né? Invertida. O, dra, u, der, o, dra, u, der. O, dra, u, der é a imagem reversa ou a imagem enantiomorfa de Eduarda. Por isso que você vê ambulância escrito assim, ó. Inverte as letras, inverte a posição das letras. Inverte as letras e inverte a posição das letras. Inverte as duas coisas. Se escreve ambulância. Pra quê? Por que se escreve ambulância invertida? Para as pessoas que estão aonde? Observando a ambulância de um espelho retrovisor. Ele vai olhar uma imagem enantiomorfa e aí, quando ele olha para o espelho, ele vai ler ambulância. Ok? Pergunta. Pergunte. Quem vai andar com o espelho na rua? Os carros. Os carros retrovisores. Carros. É. Entendeu? Ah, então é por É isso. feito para os carros, não para os pedestres verem ambulância, entendeu? Que tem ambulância, que é para eles se afastarem, para a ambulância passar. O retrovisor realmente é um espelho. Não vi um Isso. diferente, mas na minha Você época. é um espelho, não é plano, ele é um espelho convexo do retrovisor do carro. O plano é só aquele que fica lá dentro. O de fora é convexo. Mas também vê imagem enantiomorfa. Por isso que tem que colocar invertido a ambulância. Entendeu?
Agora? Perfeitamente. Minha vida mudou 120%. Ou aquela mulher que está ali, né, se embelezando, olhando aquele espelho. Olha, uma ambulância. Deixa eu me afastar. Também serve para ela. Mas ela foi feita para os carros, tá bom? Então vamos lá. Não precisa nem ver o nome, só dá pra ver. É, só de ver o formato do carro já dá para saber que é uma, né? Só de ver o quê? Não precisa nem do nome, só de ver o formato da ambulância já. Ah, sim, com certeza. Não precisa nem ler, né? Mas ninguém sabe, né? Tem uns doidos que tem que ler. Não sabe o que é aquilo. Então, olha só. A associação em ângulo entre dois espelhos planos. Repare o seguinte. Que tem situações que você coloca dois espelhos, um do lado do outro, que aparecem vários espelhos. Não sei se você já teve essa situação, né? Colocou dois espelhos assim, você viu, né, algumas imagens. Quanto mais você vai aumentando o ângulo, mais imagem vai aparecendo. Já viste essa brincadeira aí? Com os espelhos, dois espelhos assim, aparecendo várias imagens suas. Se você colocar já viu? Se você colocar um espelho do lado do outro, você vai ter imagens infinitas. Já viu essa daí? Pega um espelho aqui, um outro espelho já. Aqui. Aí tu vai ver imagens infinitas suas, né? É vários legal. Universos seus. É estranho. É estranho, parece que tem um fim ou não tem um fim. É tudo depende. É legal. Oi? Eu já me perdi assim. Já te perdeste? Pois é. Deve ser bem legal. Aí tinha uma criancinha do meu lado que batia a cabeça toda hora achando que achava a saída. Foi? Ah, legal. Tá vendo só? Já fez brincadeira com a imagem do... Com a imagem, as várias imagens do multiverso dela. Então, olha só. Tem esse ângulo aqui. Dependendo desse ângulo, eu vou ter a quantidade de imagem. Ela estava ali no meio, perdida, ali no meio dos espelhos. E a brincadeira que era feita é justamente com esses ângulos que são feitos para aparecer mais imagem dela. O ângulo, ele aumenta ou diminui o número de imagens. Por exemplo, aqui, olha só. Vou colocar aqui a letra F. Qual é o ângulo formado aqui entre esses dois espelhos? Qual é o ângulo formado? 90 graus. 90 graus. Então, o ângulo é 90 graus. Bora ver quantas imagens vai aparecer aqui. A imagem vai aparecer no antiomorfo. 3. Quantas vai aparecer? 3. Bora ver. Aqui apareceu uma bem aqui, porque está aqui, ó. Apareceu uma nesse espelho aqui. Vai aparecer uma outra bem aqui, nesse outro espelho, duas imagens. E vai aparecer uma outra bem aqui, né, entre esses dois espelhos. Vai aparecer dessa forma aí, certo? Olha, engraçado que fecha, né? Um quadrado, parece que fecha um quadrado. Que legal, né? Olha só. Como é que é feito isso? Bora ver aqui se tem um cálculo aqui. Não foi feito o cálculo. Mas bora ver aqui, bora fazer esse cálculo. Se o ângulo for de 90 graus, como é que fica isso? Fica 360 dividido por quanto? Quantos graus tem lá? Quantos 90? Graus tem? Dividido por 90 graus... Por 90 graus, menos 1. Bora ver quantas imagens vai aparecer lá. Nós já vimos aqui, né? Bora ver quantas imagens vai aparecer aqui na matemática. Corta aqui os zeros. Quanto é 36 dividido por 9? 36 dividido por 9 dá... 4. Dá 4. 4 menos 1, 3. Por que, gente? Eu devo tirar... Preste atenção. Eu vou ter que tirar... Eu vou ter que colocar esse menos 1. É como se você visse 4 imagens, certo? A sua e mais 3. Não é? A sua e mais 3. Mas você vai ter que tirar esta... Porque isso aqui é o objeto.
Você vai ter que tirar. Menos um. Só deixa as imagens. Entendeu? Esse ângulo aqui, quando você divide por esse ângulo, vai incluir o objeto. Então, você tira esse menos um para não incluir ele. Para só considerar o número de imagens. Tá bom? Você tem que tirar esse menos um aí. Por isso que é, ó, três imagens. Se você não colocasse menos um... Tirar o menos um? Se você não colocasse esse menos um aqui na fórmula, iria dar 4, né? E iria incluir isso aqui que não é necessário. Entendeu? Agora? Ah, tá. Só quer saber o número então, de... Então, na verdade, o resultado deu 31. Deu quanto? Ah, o resultado deu 360 dividido por 90, deu 4, que menos 1 ficou 3. Isso, que são essas três imagens aqui. Você tira esse 1 daqui, ó. Menos 1. Tira o objeto, que eu não quero saber. Deixa. Outro assunto que vamos estudar também são as lentes. As lentes esféricas. O que são lentes? São junções de espelhos. Lentes são junções de espelhos. Ó, vou pegar aqui, vou tirar apenas uma calota esférica dessa lente, certo? Ou seja, peguei um espelho, peguei uma calota dessa lente. Eu peguei bem aqui uma lente, uma bola, certo? De vidro, vamos dizer, transparente. E eu vou tirar apenas uma calota, só uma parte dela, só uma fatia dela aqui, que é chamada de calota. Ó. Cortei aqui, tirei a calota. Quando eu tiro, reparem que eu vou ter duas superfícies dessa calota esférica. Eu vou ter uma superfície que é interna e eu vou ter uma superfície que é externa. Essa parte daqui de dentro, que é igual uma concha, essa parte que reflete, essa parte de dentro, é chamado de espelho côncavo. Eu pego uma concha de café, ou uma concha de café já, uma concha de feijão. Então, vai pegar essa concha de feijão e vai olhar para dentro. Para dentro, você vai ver uma imagem côncava. Por dentro é côncava. Repara que tu vai ver lá dentro, até tudo de cabeça para baixo, olhando para dentro da concha. Até de cabeça para baixo tu vê. Agora, quando tu olha para fora, essa parte aqui de fora, ó, isso aqui é um espelho convexo, é o espelho do retrovisor. Ele é barrigudinho. Esse espelho barrigudinho, até quando a gente olha para o carro não é, o lado dele não é assim redondinho, e a gente olha a gente, né, pequenininho, né, forte, entroncado. Por quê? Porque quando é assim barrigudinho, diminui tudo, aí fica entroncado. Isso é uma imagem de, é uma imagem menor que você. Você fica menor. Lá fora, vai diminuir todo mundo. E por dentro, em algumas situações, vai até inverter a pessoa. Bora lá, então. Vou colocar aqui, essa aqui é a face côncava, parte dentro. E por fora é a parte convexa. Por dentro é a face côncava. Por fora é a face convexa. Como é que é o nome mesmo da parte aqui de dentro? Eu esqueci o nome. Parte de dentro é a parte côncava. Por dentro é a fase côncava. Por fora é a parte convexa. Certo? Então, vamos lá. Erramos que erramos. Côncava e convexa. Agora, bora falar o nome dessas partes aí, hein? Presta atenção. Peguei essa calota. Repara que aqui no meio, isso é o centro da curvatura, porque está no meio. É o centro da curvatura. Se encontra bem... É o meio da bola, vamos dizer. É o centro. Centro da curvatura. Esse cara que passa aqui, ó, plano, no meio dela, que passa na horizontal, é chamado de eixo principal. Essa parte que passa aqui é chamada de eixo principal. Passa na horizontal. Né? E essa ponta bem aqui, é o final, vamos dizer, de um espelho ou uma lente,
é chamado de vértice. Centro de curvatura, vértice, e entre o centro e o vértice eu tenho o foco. A gente vai falar sobre ele. Bem aqui, claro, do centro até a extremidade, do centro até o vértice, é o raio de curvatura. Raio aqui, raio aqui. O raio é completo, do centro até o vértice. E a metade desse raio, ou a metade dessa distância do centro, é o foco. Está aqui o ângulo formado por essa abertura. Não colocou foco aí? Olha, não colocou o foco. O foco fica bem aqui, ó. Aqui, bem aqui tem o foco, certo? O foco, ele é... O que, que o foco é? Ele é a metade do raio. O raio é o centro todinho até o vértice. O foco, ele fica bem aqui na metade do raio, na metade do centro de curvatura. O foco é a metade. Perdão. Deixa eu ver aqui, só um instantinho. Deixa eu apagar aqui, gente, rapidinho. Aqui. O que é que o raio é? O que é que o foco é? O foco, ele é o raio dividido pela metade. Ou eu posso dizer, que é a mesma coisa, dizer que o raio, ele é duas vezes o foco. É a mesma coisa de falar isso, tá? Não esqueçam disso. Duas vezes o foco. Vamos lá. Vou apagar aqui, cadê? Vou continuar. Espelho côncavo está aqui, o espelho, a parte, esse, o cabelinho fica atrás, fica na costa do espelho côncavo. Também aqui, também fica atrás do espelho convexo, esse cabelinho. Só que a parte da curva, né, a parte barriga para dentro, né, barriga para dentro, é côncavo. Barriga para fora é o convexo. Barriga para dentro, côncavo. Barriga para fora, convexo. Ah, agora o foco apareceu. Vamos lá. Vamos falar agora de algumas características principais do espelho. Quais são as características... Não do espelho, dos raios. Isso aqui são os raios notáveis. Se você olhar lá no livro de vocês, isso fica no... Os raios notáveis... Fica na página de número 1. Os espelhos esféricos. E está na página 21, né, que é o módulo 2, que eu falei para vocês no início da aula. E os raios notáveis, eles ficam na página 23. São os raios notáveis. Também no livro não está escrito os raios notáveis, mas ele fica tipos de feixe de luz. Que é na página 23. Então vamos lá. O que são raios notáveis? São caminhos que a luz escolhe. E a luz sempre escolhe o melhor caminho. Bom, ah, professor, eu questiono. A luz não sempre percorre o melhor caminho. Pois é, questiona com a luz. Porque a luz, na física, ela é perfeita. Ela escolhe o melhor caminho, ela decifra os enigmas, praticamente... Na física quântica, possivelmente, nós somos feitos de luz. Né? Nós somos, podemos, quem sabe, ser duais. Por enquanto, cientistas acreditam que só o elétron é dual, só a luz é dual. Mas, quem sabe, no futuro, podemos ter comportamento duais, comportamento de matéria e luz. Ninguém sabe. Né? Isso aí, só sabemos de uma coisa, para quem acredita, né? Que Jesus já teve... Já provou do comportamento dual dele. Uma hora ele se comportou como luz, né? Sumindo no meio do povo, né? Viajando, estando em vários lugares ao mesmo tempo. Outra hora ele estava ali como matéria e as pessoas pegavam nele. Comportamento dual de Jesus, parecido com o comportamento dual da luz, né? Bom, a luz escolhe o melhor caminho sempre. Isso é inquestionável. Depois a gente vai ver várias coisas que a luz tem de particular ou de, vamos dizer assim,
de algo impossível para outra coisa. Só a luz é possível que possa. Por exemplo, você não pode atingir a velocidade da luz. É impossível. A luz sempre vai ser mais rápida que qualquer coisa. Mesmo que o objeto se aproxima, a luz sempre vai ser 300 milhões de metros por segundo mais rápida que qualquer coisa. É como se a luz ela aumentasse de velocidade, mas não, é só um ponto de vista. Mas sempre a luz ela vai ser absoluta, sempre ela vai ser mais rápida, 300 milhões de metros por segundo, que qualquer coisa, independente que seja a velocidade daquela coisa, sempre ela vai ser mais rápida, tudo isso em relação a esse referencial. Bom, estou querendo te dizer que a luz sempre vai percorrer, estou tentando te provar que a luz ela escolhe sempre o melhor caminho. E o caminho que ela escolheu, toda vez que ela vem paralela ao eixo principal, isso aqui é o eixo principal, toda vez que ela vem paralela ao eixo principal, ela vai incidir no foco. Isso aí é uma regra dela. Vem paralela ao eixo principal, ela vai incidir aonde? Já sabe que vai incidir aonde? No foco. Isso aí é uma regra dela. Paralela ao eixo principal, foco. Paralela ao eixo principal, foco. Paralela ao eixo principal, foco. Onde é que você já viu isso aqui aconteceu, um espelho côncavo, talvez na sua casa tenha, uma grande parte aí da sala tem essa antena. Que antena é essa, gente, que tem esse formato côncavo? E que aqui ó, fica o risco... Antena de TV. Mas qual é o tipo assim, específico da antena que ela tem um formato assim de um prato, de um espelho côncavo? Parabólica. A parabólica. Para que o receptor ele fica bem aqui, ó. Eles colocam o receptor bem próximo dessa curvatura. Eles calculam aonde é que é o foco. Aonde o receptor tem que ficar é onde o foco está, certo? Então, o foco está bem aqui, o receptor está aqui. As informações que chegam via satélite, elas chegam paralelas ao eixo principal desse espelho e vão refletir certinho no receptor. Todas. Então, vai colhendo todas as informações, eles colocam numa concha, vai colhendo todas as informações num ponto em comum, que é chamado de foco. Na verdade, antigamente, isso aqui é chamado de foco porque eles usavam para cozinhar alimentos. Eles colocavam aqui um espelho, um escudo metálico, né? Um escudo metálico. E desse escudo metálico, eles sabiam aonde é que era o foco. É como se eles calculassem aonde é que ficasse o foco daquele escudo, daquele espelho ali. E eles colocavam o alimento, né, prendiam o alimento, justamente nesse foco. Aí o raio do sol vinha, paralelo ao eixo principal, e incidia certo no alimento, e cozinhava esse alimento. Então eles chamavam que essa posição aqui, que cozinhava os alimentos, eles chamaram de fogo. Fogo significa focos. Você entendeu agora? Fogo significa focos. Por isso que o nome ficou focos, porque pegava fogo aqui nesse ponto. Eles cozinhavam nesse ponto. Aí, ó. Isso aqui é um espelho convexo, tá? O espelho convexo, a imagem não vai aparecer do espelho convexo. A imagem não vai aparecer aqui desse lado, como apareceu, ó. Tá vendo aqui? Não apareceu aqui, ó. A projeção apareceu no mesmo lado. A projeção foi real. Já no convexo, eu vou ver uma imagem dentro do espelho. A projeção vai ser dentro do espelho. Porque o foco, ele está aqui dentro do espelho. Ó. Olha só. Olha onde é que está a costa do espelho. E olha onde é que está o foco. Na costa do espelho. Está aqui o foco, ele está bem aqui nessa circunferência. O espelho convexo, a circunferência dele fica na costa. A circunferência do espelho convexo fica na costa. Por isso o foco fica na costa. Quando ele vem paralelo ao eixo principal, ele vai incidir no foco. Sim, mas ele não vai incidir diretamente no côncavo. Ele vai incidir assim, ó, através de uma projeção, através de uma imaginação. A luz não vai entrar, mas ela projeta uma imagem virtual para dentro do espelho. Porque o que vai acontecer com essa luz?
ela vai bater e vai voltar, ó. Pá! Ela bate e volta. Ela não vai pro foco que tá lá dentro do espelho. Mas o que que vai para dentro do espelho? É apenas uma projeção. Por isso que a imagem aparece lá dentro do espelho convexo. Ela vai projetar, a luz projeta. Certinho no foco. Paralelo ao eixo principal, projeto paralelamente ao foco. Projeto paralelamente ao foco. Mas reparem que sempre vai refletir, volta refletindo. E o que entra é somente projeções, mas ele vai refletir para fora do foco, tá bom? O que vem é somente projeções. Tá entendido, gente? Toda vez que vem, tanto no espelho côncavo quanto no espelho convexo, se ele vir paralelo ao eixo principal, ele vai incidir diretamente no foco. Tá aqui, ó. Tá escrito aqui para vocês. Leia para mim. Alguém pode ler aí para mim o que tá escrito? Por favor. Leia aí. Rapidamente. Todo raio de luz que incide paralelamente ao eixo principal reflete-se em uma direção que passa pelo foco. Isso, que passa pelo foco. Tá aqui, ó. Muito bem. Aí o centro, o foco, o centro, o foco, o vértice, o raio, paralelo ao eixo principal, vai incidir aonde? No foco. Isso é o espelho côncavo, tá? O espelho côncavo, o foco está no mesmo lado do espelho. Né? No mundo real, vamos dizer, no mundo real. Paralelo ao eixo principal, diretamente no foco, certo? E o espelho convexo, olha como é que funciona. Já colocamos, ó, o vértice, foco e o centro, ó, o foco e o centro, eles ficam no mesmo lado da costa do espelho. A circunferência fica na costa do espelho. Paralelo ao principal, vai refletir normalmente, mas vai incidir diretamente no foco, paralelo ao principal, diretamente no foco, mas através de projeções. Não é a luz propriamente, é a projeção dessa luz. Certo? Um outro aqui. Todo raio de luz que incide numa direção pelo foco, eu não falei para vocês que a luz escolhe o melhor caminho? Então ela vai escolher um caminho de ida, o mesmo caminho de volta. Se o caminho que ela escolheu de ida é aquele, na volta ela vai escolher o mesmo caminho. Ela sempre vai escolher o melhor caminho. Então se ela vem no eixo principal e ela incide no foco, se ela passar pelo foco, ela volta para onde? Como é que ela volta? Como é que ela volta? Paralelo ao eixo principal. É o caminho que ela escolhe. Ó. Olha o centro, o foco e o vértice. Se ele vir diretamente no foco, ele reflete paralelo ao eixo principal. Ok? Diretamente no foco, paralelo ao eixo principal. Né? Sempre esse é o melhor caminho. Tanto na ida quanto na volta. Mesma coisa, o espelho convexo, o vértice, o foco e o centro de curvatura, se ele projetar no foco, se ele projeta no foco, ele vai refletir paralelo ao eixo principal. Se ele projeta no foco, reflete paralelo ao eixo principal. Esses são os raios notáveis. Aqui, mais uma particularidade. Professor, se ele passar pelo centro de curvatura, se ele passar pelo centro... Todo raio que incide numa direção que passa no centro de curvatura, ele vai refletir sobre ele mesmo. Se ele for pelo centro, ele volta pelo centro e reflete sobre si mesmo. Veja só como é que funciona. Olha só o caminho que a luz escolheu, nesse caso, se passar pelo centro. Aqui o centro, o foco, o vértice. Mas o feixe de luz vai incidir agora no centro. Por onde é que ele vai voltar? Qual foi o caminho que a luz escolheu se passar pelo centro? Bom, o caminho que ela escolheu foi voltar pelo centro, refletir-se sobre si mesmo. Quer ver? Ó? Refletiu sobre si mesmo, refletiu sobre si mesmo. Olha aí. Ó. Tá aqui, vou refletir aqui. Refletir no centro, coloquei esses dois raios, incidido no centro, então ele vai voltar pelo mesmo caminho, pelo centro. Certo? E volta pelo mesmo caminho. Vamos ver aqui esse outro raio notável. Vértice. Foco. Centro de curvatura. E agora? Se ele incidir agora diretamente no centro, mas através de projeção, né? Se incidir no centro, isso aqui é o centro. Se incidir no centro, no espelho convexo, ele vai voltar pelo centro.
se incidir no centro, através de projeção, ele vai voltar pelo centro, no espelho convexo. Professor, e se ele incidir agora no vértice? Já falamos no foco, já falamos paralelo ao eixo principal, já falamos pelo centro e pelo vértice, professor. Qual é o caminho que a luz escolheu se ela incidir no vértice? Bom, se incidir no vértice, aqui o centro, o foco e o vértice. Se incidir no vértice, se incidir no vértice, que também aqui o vértice, ele vai voltar pelo vértice. Leila, desliga esse brega, por favor. Dando aqui. Ai, gente, foi mal na minha rua. Obrigado. Dando aqui. Incidiu no vértice, volta pelo vértice. Ok? Esse é o caminho que ela repara que o ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão, né? Só se o espelho for convexo, é a mesma coisa. Se incidir no vértice, ele vai voltar pelo mesmo ângulo do vértice. Quer ver? Bora ver o que está escrito aqui. Ó. Todo raio de luz que incide no vértice no espelho reflete simetricamente em relação ao eixo principal. O que é refletir simetricamente? É refletir no mesmo ângulo. Refletir com o ângulo simétrico. Reflete simetricamente ao eixo principal. Olha como é que ele reflete. Igual como a gente viu lá no início. Bateu, voltou e volta no mesmo ângulo, entendeu? O ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão. Reflete simetricamente. Ó. Quando você reflete no vértice, e volta com o mesmo ângulo. O mesmo ângulo, os ângulos são iguais aí, certo? Eles voltam com o mesmo ângulo. Reflete-se simetricamente. Vamos ver como é que funciona as imagens aqui. Bom, galera, o espelho côncavo. É, alguém pode ver aqui, porque está tudo ocupado aqui o relógio. Que horas são? Só para a gente ver se dá tempo de a gente... 9:07. 9:07 dá sim. Presta atenção aqui. Quero que vocês prestem atenção nisso que eu vou dizer. O espelho côncavo, ele tem 5 características. O espelho côncavo tem quantas características? 5. O espelho convexo, ele só tem 1. Quando você está na frente de um espelho convexo, quando você está na frente de um espelho côncavo, no côncavo você pode ver 5 imagens sua. E no convexo você só vê 1. Vou começar pelo convexo. O convexo, quando você olha para um espelho, você vê sua imagem fora do espelho ou dentro do espelho? Você vê sua imagem dentro do espelho. Então, a imagem que você vê é uma imagem virtual. Quando você olha para o espelho convexo, você vai ver a sua imagem. Você não vê sua imagem de cabeça para baixo. Você vê sua imagem direita. O que inverte é na horizontal, mas eu não quero saber isso. Quero saber como é que você vê a sua imagem dentro do espelho, se é de cabeça para cima ou de cabeça para baixo. Você vê de cabeça para cima. Então, toda vez que é virtual, ela vai ser direita. Toda vez que for virtual, ela será direita. Qual é a característica do espelho convexo? Virtual, direita. E ainda tem mais uma coisinha. Tudo que está lá dentro vai diminuir. Tudo que está lá dentro vai diminuir. Então, você vai ver virtual, direita e menor. Como é que você vai ver? Virtual, direita e menor. No espelho convexo, no espelho côncavo, você vê 5 características diferentes. Você vai ver, vai ter umas 3 situações que você vai ver uma imagem projetada na parede, e toda vez que ela é projetada na parede, é igual como você está vendo aqui na árvore. Você vai ver uma imagem real, porque é projetada no mundo real, você não vai ver dentro do espelho, você vai ver projetada numa parede, então você vai ver real, e se for projetada numa parede, ela vai ser invertida. Exemplo de imagem real invertida. Imagem que é dentro do teu olho. A imagem que aparece lá dentro do teu olho é uma imagem projetada na parede do teu olho. Então, ela é real, que aparece projetada no teu olho, e lá dentro aparece invertida no teu olho. Igual na câmera fotográfica. A imagem real invertida. Igual da projeção do data show. Real invertida. Igual da projeção do cinema. Real invertida. Ou seja, toda vez que é real, ela vai ser invertida. Toda vez que é real, ela será invertida. Então, o primeiro caso aí, objeto além do centro de curvatura. Como assim? Vou colocar aqui os centros. Ó, centro, foco e vértice. O objeto, ele está onde? Onde é que está esse objeto? Antes do centro de curvatura. E toda vez que a imagem aparece antes do centro de curvatura, qual é a característica da imagem? Ela vai aparecer, ó, não apareceu dentro do espelho, apareceu
refletir para o mesmo lado da árvore. Ou seja, projetou, vamos dizer, projetou uma parede, aqui está a parede. Como é que vai aparecer, então, a imagem? Real, invertida, ó, real, mundo real. Invertida é aparecer o menor. Antes do centro, real, invertida, menor. Por que isso aconteceu? Quando vem paralelo ao eixo principal, vai incidir aonde? Incide diretamente no foco. Paralelo ao eixo principal, vai incidir aonde? No foco. E onde é que a imagem surge? No cruzamento. Toda vez que cruza, a imagem aparece. Cruzou, apareceu. Cruzou, apareceu. Ó, ó, apareceu fininho no cruzamento de duas luzes. Ó, vou pegar uma luz aqui, paralelo ao principal, diretamente no foco, e vou cruzar com outra luz. Bora cruzar? Diretamente no foco, ela vai refletir como? Paralelo ao eixo principal. Basta eu cruzar dois feixes de luz que aparece a imagem. Como é que a imagem aparece lá do outro lado? Quando eu projeto dois feixes de luz. Claro que só esse processo acontece no cruzamento de vários feixes de luz. Mas para esse estudo, basta eu pegar dois raios de luz que eu consigo obter a imagem. Mais uma vez. Antes do centro de curvatura, qual é a característica? Real, invertida e menor. Por que ela apareceu ali? Porque eu peguei dois raios notáveis, um paralelo ao eixo principal e outro diretamente no foco. Um diretamente no foco, paralelo ao eixo principal, o cruzamento apareceu bem aqui, onde a imagem apareceu real, invertida e menor. Certo? Real, menor e invertida. Para ver se esse peixe aqui caiu lá para baixo. Oi? Ele é o que exatamente? Ele é normal? Qual? Esse feixe amarelo que está caindo para baixo. Isso é a luz. É uma feixe de luz. É uma lanterna, vamos dizer. Eu acendi a lanterna e a imagem apareceu aqui. Acendi a lanterna. A imagem apareceu aqui. Isso aqui é o sol, vamos dizer aqui. Está aqui o sol. Olha o sol. É, o sol está bem aqui. Ilumina bem aqui, aí eu coloco um espelho bem aqui, entendeu? Quando eu coloco um espelho, eu projetei aqui no asfalto, vamos dizer, uma imagem investida nessa árvore, através desse espelho aqui, entendeu? Coloquei esse espelho, apareceu bem aqui. Eu tenho que ter alguma coisa para a imagem aparecer, entendeu? Aí eu coloquei. Quando eu coloquei esse espelho, quando eu vi aparecer uma imagem investida. Por que isso aconteceu? Porque o raio de luz bem aqui, eles se misturaram, se cruzaram e produziu essa luz. Mas para eu te explicar, por isso que o nome é óptica geométrica, porque basta eu pegar apenas dois raios de luzes, eu consigo produzir uma imagem. Por exemplo, eu peguei um feixe de luz paralelo ao eixo principal, incidiu no foco, e outro que veio no foco, refletiu paralelo ao eixo principal. Olha onde é que ela apareceu. Ela apareceu bem aqui. Exatamente aonde o espelho mostrou. Entendeu? Vamos ver um outro exemplo aqui. Ó. Isso é antes do centro. Se eu aproximo esse objeto e coloco em cima do centro, a imagem vai aparecer em outro lugar. Se eu coloco em cima do centro, ó, exatamente no centro. Estão vendo aqui? Está exatamente no centro. Ela vai continuar sendo raio invertida. Se eu coloco esse objeto entre o centro e o foco, ela vai continuar sendo raio invertida. Então vamos lá, gente. As três primeiras, bora memorizar. Bora memorizar logo isso daí. Antes do centro, qual é a característica antes do centro? Real invertida. Em cima do centro, qual é a característica? Real invertida. Entre o centro e o foco, qual é a característica? Real invertida. Mas o que, que vai mudar? O que, que muda com isso? A única coisa que muda é que a imagem vai aparecer antes do centro, real invertida, menor. Aqui ela vai aparecer, olha, real invertida, igual. E quando eu coloco, ó, entre o centro e o foco, ela é real invertida aí, maior. Então, bora lá, gente. Eu quero que vocês memorizem esse tipo de aula. Eu só consigo fazer se vocês me ajudarem e me acompanharem. No primeiro caso, qual é a característica da imagem? É real. Antes do centro, ela é o quê? Real. Invertida e o quê? Menor. Em cima do centro, como é que essa imagem vai aparecer? Vai aparecer como? Real, invertida
E igual. Agora, se eu aproximo mais um pouquinho, como é que vai aparecer agora? Vai aparecer, ó, real, invertida aí, maior, tá? Essas são as três primeiras que eu quero que vocês memorizem. As três primeiras são reais e invertidas. Agora, voltar para cá para o segundo caso. Por que que a imagem apareceu bem aqui em cima do centro? Exatamente igual ao objeto. Ainda ficou no mesmo lugar, ó. Ficou no mesmo lugar. Quando estava afastado do centro, a imagem apareceu entre o centro e o foco. Quando eu aproximava no centro, quando eu aproximei para o centro, repare que eu aproximo o objeto e a imagem que estava bem aqui entre o centro e o foco, ela se afasta um pouquinho e coincide com o centro. O objeto se aproxima, a imagem se afasta e elas coincidem e ficam igualzinhas. Elas ficam real, invertida e igual. Professor, prove através dos raios notáveis. Através da escolha, pegue dois raios de luz, prove que vai aparecer lá essa imagem. Porque a imagem aparece através do cruzamento da luz. Prove lá, paralelo ao eixo principal, diretamente no foco. Diretamente no foco, paralelo ao eixo principal. Tá vendo aí? Cruzou, ó, nasceu o bebê. Aqui a imagem real, invertida, igual, em cima do centro. O terceiro caso, vamos ver aqui o terceiro caso. Repare que a imagem apareceu real, invertida e maior. Vamos ver por quê. Prova isso daí. Pegue dois raios. Dois raios do raio notáveis. E prova que isso acontece. Vou pegar paralelo ao eixo principal, diretamente no foco. Vou pegar aqui. Será que diretamente no foco vai dar? Eu acho que não. Vou escolher outro raio notáveis. Vou pegar. Ele pegou pelo foco. Diretamente pelo foco, paralelo ao eixo principal. Deu certinho, né? O mesmo raio. Paralelo ao eixo principal, diretamente no foco, diretamente no foco. Ele pegou até lá no final mesmo, dá certo. Diretamente no foco, paralelo ao eixo principal, cruzou, o bebê nasceu, mas apareceu real, invertida e maior. Repare só que quando eu aproximo o objeto, saiu antes do centro, ficou em cima do centro, depois ficou entre o centro e o foco. Quando eu aproximo, a imagem se afasta e ela aumenta. Quanto mais eu aproximo o objeto, mais a imagem vai se afastando e vai ficando cada vez maior. Mas só até os três casos. Porque no quarto caso, não vai aparecer nada. A imagem vai ficar invisível. Quer ver? No quarto caso, a imagem vai ficar invisível, o objeto do foco fica invisível, quer ver? Paralelo ao eixo principal, diretamente no foco. Outra, manda colocar diretamente no foco, porque aqui eu tô, já estou em cima do foco, né? Já estou em cima do foco, não tem como eu ir para o foco. Será que dá? Não dá, né? Ó, pegou outro raio notáveis. Diretamente no vértice, ele vai continuar a refletir, vai refletir um ângulo que seja igual, né? Um ângulo igual. Igualzinho. Os ângulos têm que ser iguais. Vai refletir simetricamente quando incide no vértice. Ele incide no vértice e reflete. Reflete de forma simétrica, com o mesmo ângulo. Teve cruzamento aqui? Se não cruzou, não tem bebê, não tem imagem, não teve cruzamento, então a imagem não vai aparecer. Vou tentar cruzar através de projeção. Vou tentar cruzar através de projeção. Bora ver se dá certo. Vou projetar aqui esses dois raios para dentro do espelho para ver se cruza lá dentro. Não cruzou dentro, não cruzou fora, não aparece nada. A imagem aparece invisível. Se você pega aqui uma colher, estão vendo aí essa colher? Ó, se você pega uma colher e você começa a olhar a imagem, eu, por exemplo, essa colher é grande. Esta colher é grande porque você não consegue ver em sala de aula. Em sala de aula vocês conseguem ver isso. Mas eu consigo ver uma imagem aqui dentro. A imagem que eu consigo ver é uma imagem. Eu vejo de cabeça para baixo. Eu consigo ver de cabeça para baixo isso. Não sei se, ó, se vocês estão conseguindo ver. A propósito, essa colher está bem limpa. Ela está limpa? Pior que não está. Tá com uma mão. Olha aqui.
Deixa eu só tirar aqui. Por causa que para refletir, a colher precisa estar limpa. Sim, com certeza. Deixa eu ver aqui. Oh, lindo, lindo. Aí o espelho dentro dela reflete, aí tem aqueles atritos, aí não reflete nada. Deixa eu ver, ainda não apareceu nada aqui, eu quero que vocês vejam a imagem vestida dela. Eu estou vendo o computador, tá vendo de cabeça para baixo. Tá vendo o computador de cabeça para baixo? Sim. Ah, dá para ver? Ah, legal. É. Tem um momento que, ó, tem um momento que tu vai afastando, olha, a imagem vai ficando assim. Primeiro, real invertida maior. Na primeira não é real invertida maior? Não. Primeira é real. Aliás, tá bem afastado, né? Afastado. Ela é real invertida menor. Aí tu vai aproximando. Real invertida igual, em cima do centro. Aí tu vai aproximando. Vai ter um momento que o computador vai sumir. Quando é que é o momento que ele some? Quando a imagem fica imprópria. Quando a imagem fica imprópria, a imagem aparece virtual. Perdão, a imagem aparece imprópria, ok? A imagem vai aparecer imprópria nesse caso. E presta atenção aqui. Deixa eu me teletransportar para outro lugar. Não aguento mais ficar aqui no espaço. Fui! Olha aqui, presta atenção. A imagem aqui é imprópria, não aparece nada. Deixa eu ver aqui. Espera aqui, não está querendo passar. Não sei o que está havendo. Ah, está aqui, imagem imprópria. A imagem ela é imprópria quando o objeto aparece em cima do foco. Mas quando o objeto aparece pertinho do espelho, sabe o que acontece? A imagem, quando tu aproxima muito, primeiro some, né? Mas quando ela volta a aparecer, quando tu te aproxima muito, a imagem aumenta com tudo, ela fica grande, ela amplia. Inclusive, o dentista utiliza o espelho côncavo para ampliar. Mas para ampliar, ele deve colocar bem próximo do dente, porque ele tem que deixar o espelho côncavo entre o foco e o vértice, para aumentar e não ficar de cabeça para baixo. Porque eles querem que fique direita e maior, para eles conseguirem enxergar o dente. Então, o espelho que eles escolhem é o côncavo. Eles colocam entre o foco e o vértice, bem próximo do espelho. E aí a imagem vai aparecer virtual, direita e maior. Virtual, porque é dentro do espelho, direita e maior. Mas prova isso através de espelho, ou através de dois raios notáveis. Vamos lá. Paralelo ao eixo principal, vai refletir aonde? No foco. No vértice, ele vai refletir aonde? Com o mesmo ângulo. Com o vértice, ele vai refletir. Ó, quando eu incido no vértice, ele vai incidir no mesmo ângulo. Mas como é que eu faço para... Já que eles não cruzaram aqui, ó, estou vendo que eles não estão cruzados. Esse raio que veio aqui, né, diretamente no vértice, ele refletiu, mas não cruzou aqui no mundo real. Onde é que vai cruzar? Vai cruzar dentro do espelho, no mundo virtual, através de projeção. Eu projeto aqui desse raio, projeto aqui esse raio. Quando eu projeto, ó, cruzou aqui através da projeção. Por isso que a imagem é virtual, direita e maior. Esse é o quinto caso. Por último, o espelho convexo. O espelho convexo, ele é feito através de projeções, como você sabe. A projeção desse espelho é uma projeção que é feita tornando a imagem virtual. Você sabe que qual é a característica do espelho convexo que falamos no início da aula, que é do retrovisor do carro? É uma imagem virtual, é uma imagem direita e é uma imagem o quê? Virtual, direita e é uma imagem que vai aparecer pequenininho. É por isso que diminui todo mundo. O espelho convexo, ele aumenta o campo visual. Quais são os espelhos que dá para colocar câmera? Eu coloco a câmera apontada para aquele espelho. É espelho convexo. As lojas têm aqueles espelhos redondos, o ônibus tem espelho redondo, porque eles colocam câmeras direcionadas para aqueles espelhos. Porque o espelho vai diminuir todo mundo e vai aumentar o campo de visão. Então eu vou conseguir ver vários corredores da loja, vou conseguir ver todas as poltronas do ônibus. É para isso que o espelho convexo serve. Serve para os retrovisores de fora do carro, para diminuir os carros e aumentar o campo de visão. Em autoescolas, coloca o espelho bem convexo mesmo, que é para aumentar bem o campo de visão.
paralelo ao eixo principal, diretamente no foco. Mas detalhe, já que o espelho é convexo, ele é feito através de prolongamento. Paralelo ao eixo principal, diretamente no foco. Mas ele vem paralelo diretamente no foco através de quê? De prolongamento. Ó. Diretamente no foco através de prolongamento. Vamos ver. Diretamente, ó. Quando ele vem aqui. Aqui não tá. Deixa eu ver qual foi essa daqui. Ah, sim. Quando ele vem diretamente no centro, através de prolongamento, diretamente no centro, ele vai voltar por onde? Ele volta pelo centro. Ele volta pelo mesmo caminho, pelo centro. Tá ok, gente? E o cruzamento vem aqui. Desses dois prolongamentos de luz, quais são os dois prolongamentos? Paralelo ao eixo principal, diretamente no foco, mas através de prolongamento, o foco através de prolongamento, e diretamente no centro, volta pelo centro, está aqui na mesma direção do centro, através de prolongamento. Cruzou aqui, a imagem é virtual, direita e menor. Certo? Aqui, gente, preste atenção aqui. Quero que você me dê um exemplo aí, uma imagem que ela é virtual, direita e maior. Onde é que é utilizado isso? Onde é que é utilizado isso? Virtual, direito e maior. É utilizado isso nos dentistas. Eles aproximam o espelho próximo do dente, colocam entre o foco e o vértice, e os dentistas vão ver uma imagem virtual, direita e maior. Esses espelhinhos aí de cirurgias para ver bem próximo, para amplificar a imagem virtual. Onde é que você tem a imagem do retrovisor do carro virtual, do espelho convexo? Virtual, direito e menor, retrovisor do carro, espelhos de lojas, você tem espelhos convexos. Onde é que você encontra características de uma imagem que seja real, invertida e maior, que amplifique, deixe maior e que fique de cabeça para baixo? Exemplo, imagem de cinema. A imagem aparece de cabeça para baixo, claro que no cinema eles invertem, eles endireitam, a imagem fica de cabeça para baixo e ela aumenta. As características da imagem do cinema, o objeto deve ficar entre o centro e o foco. Entre o centro e o foco de curvatura. Ok, gente? Então, basicamente é isso. Já dá para vocês começarem a fazer algumas atividades. Memorize aí as classificações, as imagens, as características dos espelhos. Aprenda o que são espelhos côncavos e convexos. Aprenda as características do espelho côncavo, as 5 características dele. Aprenda a única característica do espelho convexo. Né? Aprenda o espelho plano. Qual é a característica do espelho plano? Quando você olha para o espelho plano, você vai ver uma imagem dentro do espelho. É uma imagem virtual. É uma imagem direita, que você não fica de cabeça para baixo. E no espelho plano, é a única que é igual. Qual é a única que é virtual, direita e igual? Espelho plano. Qual é a única virtual direita igual? Espelho plano. Qual é a única virtual direita e maior? Espelho côncavo. Qual é a única virtual direita e maior? Espelho côncavo. Qual é a única virtual direita e menor? É o espelho convexo. Então, cada um tem o seu próprio virtual. Virtual direita menor, convexo. Virtual direita maior, côncavo. Virtual direito igual, plano. Foi o que nós vimos no início da aula. Aprenda essas características desses espelhos que vocês vão se dar muito bem. Então é isso, galera. Acabou a nossa aula. Passou um minuto. Deus abençoe vocês. Precisando de mim, já sabe onde procurar. Tá bom? Alô. Tchau. Deixa eu curtir essa... Tchau. Tchau, tchau. Beijo, meninos. Tchau. Tchau, professor. Senhor, vai deixar esse slide aí. Vou passar para você esses slides aí, tá bom? Tá ok. Até mais, eu vou colocar lá daqui a pouquinho. Tchau.